E aí, aqui o Hierarch, mais uma vez com The Witcher 3, então agora a gente tinha que achar um espião, não era? Como o rei pescador, você ficará cheio, pelo menos dois dias. Só precisa achar uma boa posição quando eles jogam os restos. Vai morrer de fome aqui, caçador de monstros. Uau! Livrai-nos do mal eterno, protegerei o rei Radovid. Fogo eterno, protegerei entrega. O rei Radovid. Deve ser a caixa de entrega. Caraca, eu não esperava um dispositivo na parede. Caixa de entrega. Dei o sinal. O espião deve aparecer em Longina antes da meia-noite. Agora um local meio longinho, então vou pausar aqui e já continuo lá. Você quer? Voltando aqui já no local. Vocês têm que ficar com essa janela também. Vocês têm que ficar dentro da casa. Teoricamente sim. Agora é só ficar escondido e esperar. Encontro um bom lugar pra ficar escondido. Atrás da porta. O melhor lugar para se esconder. Nossa, que gênio, cara. Agora eu tenho que esperar até meia-noite, né? Que gênio, cara. Encontre um lugar para se esconder e vai ser logo atrás da porta. Não tem uma cama para esconder debaixo, né? Não tem nada disso. Triss, tá fazendo aqui? Triss, ela como é você sabia? Dijkstra, não é? Não poderia ser outro. Não pude resistir. Eu realmente queria ver o final disso tudo. Que local perfeito para uma trepada com a Triss. Caralho. O teto desabou, as paredes estão mofadas. Tem excrementos de ratos nos cantos. Não posso me conter. Shhh. Ele está vindo. Esconda-se. Que papo, hein? Eu aposto que ela vai se esconder num lugar melhor, né, cara? Mas tá de sacanagem, eu esperava por um ladrão. Indisposto. Deveras indisposto. E ela se escondeu melhor. Eu não sei quem você é, mas você está encrencado. Com merda até o pescoço. Te garanto que estás mais encrencado. Porém, se responderes a nossas perguntas, podemos te ajudar a sair dessa. Minha resposta para cada pergunta será a mesma. Vá se foder. Que agressividade. Não se fala desse jeito com uma dama. Com uma dama eu nunca faria isso. Mas com uma bruxa? Até pode. Eu só não recomendo. Chupa essa. Caralho, é isso mesmo. Satisfeito? Que ela tá fazendo? Vá se fuder. Eu aguento. Claro que aguenta. Mas só estou começando. O foco do feitiço dela, vocês viram? Deves estar pensando, não é possível que doa mais que isso. Ah, mas é sim. Chega! Chega! E o foco do feitiço? E aí, que tá vendo? Vai falar? Sim, sim! É só me dizer a porra do assunto! Estamos procurando por Dandelion. Sabemos que Meg capturou ele. É esse um problema? Uma porra de Finestrel? Você podia ter dito desde o começo? E tal antes de começar a anuviar minha mente com mágica? Não posso acreditar. Tudo isso por causa de um merdinha miserável desse. Vá direto ao assunto. Dandelion está na Ilha do Tempo. Está no calabouço, no subsolo do santuário. Mendy está planejando executá-lo em Oxenfurt. Será um belo de um espetáculo. Temo que terá que cancelar o show. Como podemos libertar Dandelion? Aqueles que saem da Ilha do Tempo só o fazem sob as ordens do Meng, comunicadas pessoalmente. Droga. Daremos um jeito. Tenho uma ideia. Te conto mais tarde.
Onde Meng escondeu o tesouro de Sir Helven? Não faço a mínima. Tem ciência, não? Mais uma palavra irá zurrar. Sim. E mesmo assim, continuo dizendo que não sei... Acha que ele tá falando a verdade? Parece que sim. Chega. Bom saber. Posso presumir que este incidente trágico são águas passadas e... Calma lá. Geralt. Eu sei. Ele viu coisas demais. Mas por quê? Ou ele morre, ou apaga o som. Tire a memória dele. Mas ajudei vocês! Eu ajudei! Não é tão ruim assim, eu juro. Parece um gaeta. Caraca, por que eu escolheria matá-lo? Você mostrou suas garras hoje, hein? É isso que achas? Eu diria outra coisa. Mostrei como sou quase igual a esses desgraçados. Vamos encerrar e ir embora. Quero ir pra casa, tomar um banho e ficar bêbada. Eu posso ir junto? Posso te levar até em casa? Hoje não, Geralt. Hoje não. Mas há outra coisa que gostaria de conversar a respeito. Então, se importaria de passar aqui mais tarde? Você disse que teve uma ideia sobre como libertar o Dandelion. Sim. Sabemos que ele está na ilha. E ele ficará lá até o Meng dar as ordens de transferi-lo para Oxenfurt, não é? O problema é que o Meng morreu. Então? Ninguém mais sabe disso. Ele poderia ter escapado do incêndio e poderia reaparecer. Ele ou alguém muito, muito parecido. Um dúplice? Seu velho amigo Dudu Bibervelvet imitando um comerciante ananico? Dandelion alega que ele parecia mais real do que o original. Tanto que Vivaldi emprestou-lhe milhares de coroas sem pestanejar. Isso, só que Dudu está escondido agora, mas talvez a Priscila saiba de alguma coisa. Vamos torcer. Ok, né? Então agora a gente já sabe o próximo passo. Cadê a missão concluída? Ah, tá. Vamos ver aqui, né? Tem que falar com a Priscila. Tem uma nova missão? Caraca, tem várias novas missões. Encontre Triss. É só isso mesmo. A outra missão da campanha principal, pelo jeito. O Dudu, que é aquele anão que tinha sido preso, se eu não me engano, ele é um metamorfo que fala, que pode mudar de forma. Porque, não sei se vocês lembram aí, mas quando ele tava escapando, ele tinha assumido a forma. Lembra quando eu tava controlando a Ciri e aí resgatei ele? Ele tinha mudado de forma pro chefe daquele local lá. Só que com uma cicatriz no rosto, eu acho. Deve ser por causa das porradas que ele tinha levado. Não sei se era uma cicatriz ou um corte que tava sangrando, não lembro. Um olho roxo, alguma coisa assim. Mas então é isso aí. Cara, ainda tem homens ainda desse filho da puta? Eu eliminei o cara há um bom tempo já e... até agora. Deixa eu só dar uma passadinha aqui, porque... quero ver o que esse cara aqui tem a ver. Do que posso... O que você está servindo? Se eu não me engano, cara... eu passei aqui uma até mais vez... Via. Esse cara tava vendendo umas cartas boas de Gwent, cara. Depois, quando eu fui, eu tava em missão gravando aqui e larguei pra lá, né? Você viu? Você me parece familiar. Não tinha mais, cara. Tinha só uma carta e era ruim e tal. Eu não sei se as cartas variam no passar do tempo, sabe? Acho que sei como libertar o Dandelion. Tem um plano, mas vamos precisar do Dudu.
Temos que encontrá-lo. E que plano é esse? O nosso amigo Duplice vai assumir a forma de Meng e ordenar que Dandelion seja transferido para Oxenfurt. Podemos pegá-lo no caminho. Genial. Mas como você pretende encontrar o Dudu? Vocês são amigos. Tem alguma ideia de onde ele possa estar se escondendo? Quando se trata de um Duplice, a questão nunca é onde, mas como tem. No passado, quando tinha problemas, ele desaparecia e reaparecia pela manhã como outra pessoa. Mas desta vez... desta vez ele não retornou. Precisamos convencer o Dudu a se revelar. Algum amigo com o qual possamos entrar em contato? Alguém em que ele confie? O Dandelion, a trupe de Irina Renard e só. Sério? Não tenho certeza que ele tinha outros amigos. Passava manhã e tarde com a trupe, no palco ou na plateia. Então ele gostava de ir às apresentações de Minnie? Sim. Na verdade, me surpreendeu que ele não tenha vindo nos ver depois que tudo aconteceu. Ele certamente poderia ter contado com a ajuda dos raposas. Então, se esses mímicos estão dispostos a ajudar... Só precisamos mencionar o Dudu. A Irina e a companhia têm uma dívida muito grande com ele. Quem sabe possamos usar uma peça. Colocar uma mensagem para o Dudu em algo, sabe? Para atraí-lo. Não é uma má ideia? Mas eu duvido que apenas algumas falas bastem. Além do mais, você acha mesmo que o Dudu passa o dia inteiro nas apresentações que ele já conhece? Então o que você sugere? Temos que escrever uma peça completamente nova desde o começo. Algo novo, grandioso, algo que chame a atenção do Dudu. Então, o mais importante é que deve ter um título esplêndido. Terá de ser a fofoca da cidade. Se quiser, podemos começar agora mesmo. Vai ser um saco isso. Acho que podemos começar a escrever a peça. Alguma ideia para o enredo? Na verdade, eu estava esperando que... O importante é convencer Dudu de que ele pode confiar em você. E de que queremos libertar o Dandelion. A mensagem deve ser clara, mas naturalmente mesclada à essência dramatúrgica da peça. Ou seja, precisamos de uma estrutura dramática adequada. Está acompanhando? Vamos falar que sim, né? Entendido. Vamos procurar uma forma de expressar o nosso conteúdo. Uma história contemporânea e envolvente seria o ideal. Quem sabe uma sobre o condottiere de Povis? Já sei, sobre Lorenzo Mola. Um conto sobre um bandido charmoso, mas impiedoso. E o Duplice que o engana. Agora o Duplice precisa se esconder e só pode contar com a ajuda do seu amigo, que é um bruxo. Que por sua vez está disposto a fazer qualquer coisa para salvar a sua... Melhor, a sua amada. O que acha? Perfeito. Tá ótimo. Soa ótimo. Acha mesmo? Lorenzo Mola? Sim. Talvez não. Espera, já sei. Vamos armar a história do ouriço de Ellenwald. Amantes secretos, o seu noivado, uma maldição, uma rainha má, sinos à meia-noite. Mas... Então, ele revela o seu rosto. Ele é um monstro que está lá para roubar a princesa Pavita. Querem matá-lo, mas naquele instante aparece um bruxo. E tudo termina maravilhosamente. Então é isso, sim? Queria dizer alguma coisa? Precisamos de um bom título. Ouso dizer que isso é mais importante do que a história. Tenho algumas ideias. Talvez você possa escolher. Vai mesmo considerar a minha opinião desta vez? Mas é claro. Somos parceiros nisto. Eu só estou no comando. Tenho dois muito bons. A redenção do Duplice e o metamorfo resgatado, o triunfo do bruxo. Qual prefere? O segundo, né? O metamorfo resgatado, o triunfo do bruxo. Enfatiza bem a mensagem que queremos passar. Só há um problema. Não há dúplices nessa história. Só há uma princesa e um ouriço amaldiçoado. É bem simples. Só precisamos trocar o dúplice pelo ouriço. A mensagem é isso que importa. É, um bruxo chega e salva o dúplice. Entendeu? Está bem. Então é uma comédia. Estava pensando em algo dramático, mas se preferir algo mais leve... Escute, só decida e eu vou dar um jeito. Sinceramente... Acho que a comédia é mais segura. Muito bem. Tenho trabalho a fazer. E você, escolha um cantinho, sente-se e leia em silêncio. Ou só pense. Está bem? Está bem, já que não precisa de ajuda para escrever. Geralt, espere. Uma rima para bruxo. Um luxo? Só fique quieto.
babaca. Esse seria eu, com certeza, cara. Pronto. Poderia fazer uma pequena obra-prima com isto se tivesse mais tempo, mas... Acabamos de ficar sem. A mensagem secreta para Dudu. Como você a fez? Mensagem oculta? Você ia colocar algo como... Venha ao pescador rei ao amanhecer, ou... Isso não combinaria com a linha da peça. Nadinha. Você a escreveu para entrar em contato com o Dudu. Esse era o objetivo. Está bem. Então, como vai ser isso? Não sei. Estava contando com reconhecê-lo pela sua cicatriz. Ou improvisar. Vamos nos preocupar com isso depois. Primeiro, precisa levar o roteiro para a Madame Irina. Tem certeza que sabe onde encontrá-la? A trupe está se apresentando no pátio do açougueiro, saindo pela praça principal. Encontre-nos mais tarde. Até mais. Leve o roteiro para Irina Renardi. Não faço ideia de quem é. Subproletariado. Não sei se ela falou também. Parei de prestar atenção um pouco. Realmente. Não tenho saco para teatro. Ah, olha só essa aberração. Eu poderia estar caçando um monstro em vez de estar ouvindo esse papo dela. Então. Vamos ver onde eu tenho que ir agora. Já? Aonde é que vai? É um lugar de cultura, não um chiqueiro para porcos. É aqui que a trupe da Madame Irina se apresenta? É, mas só pode entrar com o ingresso. É certo que não tem peça agora, mas os atores estão ensaiando. O processo é interessante de se observar. Então, quer uma entrada? Não tem peça. Você que disse. Ainda pode comprar uma entrada. E então? Precisa de uma entrada? Não, eu não posso usar o Axe? Sim, uma. Tome. Só fique fora de vista, certo? Os atores ficam bem tímidos enquanto ensaiam. Ouvi falar de você. Madame Irina, podemos conversar? Gerald de Rivia, o Dandelion nos contou tanto sobre você. Ele está com você? Não, mas espero trazê-lo de volta em breve. Estou aqui para falar sobre o Dudu. Vamos falar no meu quarto, nos fundos do teatro. Opa. Lá não seremos perturbados. Como posso ajudar? Não vimos o Dudu ou o Dandelion recentemente. Quero montar uma peça. Algo que realmente chame uma multidão. Entendo. E você espera chamar a atenção do Dudu também, trazê-lo até aqui. Então precisa ser uma peça completamente nova? E quem irá escrevê-la? A Priscila. Na verdade, ela já terminou de escrever. Conta a história de um bruxo que resgata um dúplice da morte certa. Soa interessante. Darei uma olhada com gosto. Mas temos que pensar em como espalhar a notícia e organizar proteção. Com seguranças. Se importaria em cuidar desses assuntos? Acha que precisamos de seguranças? Uma peça sobre dúplices pode ser controversa, mas seguranças seriam absolutamente necessários? Não sei se você assistiu muitas apresentações, mas em Novigrad, o público pode ser bastante... difícil. Maçãs, tomates, ovos podres e esse tipo de coisas? Machados, cutelos e tijolos, na verdade. Está bem. Sabe de alguém adequado? Quem sabe no porto. Certamente vai encontrar homens dispostos a qualquer trabalho por algumas coroas. Como posso ajudar a espalhar a notícia sobre a estreia? Bem, gostaríamos que a cidade inteira soubesse. Então certamente temos que falar com os trovadores. Quem são os trovadores? Artistas de rua. Faça que anunciem a estreia e até mesmo os mexilhões do porto vão ficar sabendo. Onde os encontro? Eles costumavam ocupar uns quartos nos miúdos, numa casa. Mas não sei se ainda estão lá. Não os vi nas ruas recentemente. Podem ter pendurado as meias calças. Vou ver se os encontro e se trabalharão para nós. Obrigado por ajudar. Voltarei quando encontrar um inseguranças. Até mais, então. Ok, então. Cadê a porta? Ah. Ufa, eu tô com um apetite tão.
primeira coisa é seguir para as docas para recrutar os seguranças, ok? Eu vou dar um pause aqui então, porque é longinho. Voltando aqui, já estamos aqui no cais. Aqui a gente tem que recrutar seguranças, né? Boa luta, bela movimentação. Está me desafiando ou vai querer enfrentar o Hal? Um bruxo contra a fera de Metina. Instinto assassino contra a fúria primordial. Gostaria de contratá-los. Estamos apresentando uma peça. Precisa que lutemos no palco? Na verdade, quero que sejam seguranças, mantendo a paz, garantindo que ninguém termine levando uma surra, no palco ou fora dele. Pediu para os caras errados. Nós só distribuímos porrada. Eu não vou pagar nada. Que tal uma aposta? Se eu vencer o Hal, vocês trabalham para mim de graça. Sabe, o Hal não é fã de teatro. Foi um romance que não deu certo. Não entrarei em detalhes. Vai precisar de algo especial para convencer. Que tal o seguinte? Lute contra nós dois ao mesmo tempo. Será a luta do século. Um bruxo contra o dragão de duas cabeças de Metina. E se eu perder? Você vai perder. Mas ainda faremos o serviço. Você só vai ter que pagar o dobro. Então, basicamente, eu paguei 70 ou 140, né? Está bem. Lutarei com os dois ao mesmo tempo. Cospe a grana primeiro. Se perder, ela é... O dobro do que recebem. Mas se eu vencer... Hal! Acabe com ele! Aposto meu dinheiro no cara de cu. Detalhe, eu não posso usar os sinais, né? Pra esquerda! Esquerda! Caralho, não posso dar rolamento também, né? O problema é que essa mira aqui é uma merda, né? Vou arrancar essa sua cara, seu mutante! Não, já foi. Agora é moleza. Vamos acabar com isso. Ora, ora. Não é com frequência que levamos uma surra dessas, hein, Hal? O cara não fala, mas posso ver na cara dele. Ele gostou de você. Está na hora de descansarmos. Vamos guardar o que quiser. De graça, hein, Hal? O seu dinheiro, pegue-o de volta. E não se preocupe, vamos estar lá antes de a dança começar. Ah, cara, eu achei eles bem legais. Pra falar a verdade, eu devolveria os 70 pratas que eles perderam. Ah, não, eles não perderam nada também, não. Eles vão trabalhar de graça aqui, né? Mas mesmo assim, eu não me importaria de pagar agora, não. Eles se mostraram bem de boas. Então tem mais uma parte agora pra divulgar a peça, né? Fale com Irina, tá. A próxima parte é essa aqui. Pegando isso aqui que é o mais. Esse é o melhor pra chegar lá. Ou esse aqui mesmo. Vou pausar aqui e já volto quando chegar lá. Voltando aqui já no local. Agora eu tenho que convencer os malabaristas a divulgar a peça pra gente. Possivelmente vai ter que ser pago mesmo. Nossa, cara, eu tô te falando, só tem mulher bonita aqui nesse país, cara. Não sei se é bem um país, né, mas... Bela melodia, porra, mas muito triste. Então ela comunica os meus sentimentos com sucesso. O que procura aqui? Estou procurando pelos trovadores. Eu os encontrei? Não temos dinheiro, deixe-nos em paz. Acho que há um mal-entendido. Desculpe,
Achamos que o proprietário tinha mandado outro bandido para coletar o aluguel. Tá. Não quero o seu dinheiro. Na verdade, estou disposto a pagar se vocês aceitarem espalhar a notícia da nova peça da Madame Irina. Temo que não seja possível. Desde que estreamos a nossa fatídica balada sobre o Santo Emelfart, ignora a fé e boa conduta, devora toda a comida, usufrui de velhas putas. A quadrilha do Gordão está nos assediando sempre. A quadrilha do Gordão? Bandidos comuns pagos pela igreja. A cidade está cheia de grupos assim agora. Cara, eles ameaçaram mais a Anissa. Um grupo de bandidos? Disseram que arredondariam as orelhas pontudas dela com uma faca. Não nos deixam tocar. Espantam os nossos espectadores, destroem nossos instrumentos. Recentemente, andam do lado de fora da nossa casa. Não sabemos o que fazer. Tá bom. Se eu livrar vocês do Gordão e os homens dele, vocês espalhariam a notícia da peça de Irina? Claro! Mas... não vai ser fácil. Não tem como falar com esses. Não sou muito bom de papo mesmo. Falem com a minha espada, cara. Papo. Nossa! Caralho, eu preciso... Ai, que merda. Eu não disse nada. Não só é um herege, eu achei que eles já iam começar mente. A me atacar já. O que faremos com ele? Vamos destruir os rios dele. A menos que tenha algo naquele bolso. É porque eu caí ali. Eu achei que minha vida ia quase zerar. Eles já iam vir. Então são vocês. Ô, Gordão, olha o que nós temos aqui. É impressão minha ou você tem olhos de gato? Ele tem mesmo. Um gato de rua deve ter comido a mãe dele. Agora, o que, que você está fazendo na cidade do Fogo Eterno? Ô, bostinha de gato? Esses dois são dignos da praça nossa, né, cara? Deixem os trovadores em paz. Os vermes que insultaram o hierarca Emelfart chamaram ele de devasso. Prefiro ser engolido pelo fogo sagrado. Diga aos poetas de merda que venham aqui enfiar suas flautas e blasfêmias nos seus cus. Eles vão tocar outra melodia então sempre que peidarem. Pra falar a verdade, eu tô querendo bater nesses caras. Vamos, saiam matar daqui. Eles. O quê? É isso aí? Eu podia. Pessoal, podia mandá-los embora aqui no Axe, mas. Chega! Droga! Vamos, chega! Ah! Matei só um e já tá assim? Covardes, cara. Eu devia ter usado o Axe então. Ah, que luta! Você mostrou a eles como é. Uma, duas, nas costas. E aí, pá, bem nas fuças. Finalmente poderei sair de casa sem me esconder por trás de um capuz. Obrigada, muito obrigada. Olha, vamos. Não foi nada. Uma recompensa. Ah, foi algo sim. E não ouse pensar que esqueci da nossa promessa. Vamos falar bem da peça da Irina até perder a voz. Quanto eu lhe devo? Nenhum centavo. Você nos ajudou. Não vejo motivo para não ajudarmos. Vamos chamar metade da cidade para ver a peça. Espere e veja. Mais uns preparativos rápidos e estaremos nas ruas. Até a próxima. Eu ainda queria uma recompensa para vocês, né, mas... Então pronto, resolvemos todos os problemas do teatro. Vamos esperar que agora é só assistir a peça, né? Se bem que eu não tô com saco nem para assistir, para te falar a verdade. Mas, né? Bora, Geralt. Bora. Chegando. Opa! Não é você, outro bonito? Está procurando alguém estranho? Parecia elfo de novo. Como que é uma pessoa? Comediante. Senhoras e senhores! Será que se eu tivesse selecionado uma peça de drama, ia estar ali dramaturgos ou sei lá o que em vez de comediantes? É uma opção. Não, peraí, estou colocando errado. Ah, mas... Na primavera as estradas ficam molhadas e o sol... Ah, aqui. Ah, aí está você. Consegui contratar uns assistentes. Ótimo, é um problema resolvido.
Queria falar sobre o tempo. Na verdade, eu gostei. Estava preparada para baixar as minhas exigências, para ajudar o Dudu. Mas pode ser que tenha... Já sei bem quem fará o papel de empregado, o bruxo e a rainha. Só não sei quem deverá ser o príncipe e quem a princesa. Então, sobre a princesa. É um papel pequeno, mas é importante. A Priscila seria a opção mais óbvia. Ela é jovem e bonita. No entanto, eu... Não, a Priscila é mais bonita. Vamos colocar a Priscila. Vamos botar a Priscila para interpretar. Dá mais valor à aparência do que ao talento. Com certeza. Eu entendo. Eu a avisarei. Então quem você acha que vai ser o príncipe do Priscila? Estou com dificuldade para decidir entre dois candidatos. Abelard Rissa seria a escolha segura. Faz parte da trupe há tempos, tem uma técnica impecável. Quem é a sua outra opção? Maxime Bollier. É um ator espetacular e o público o ama. Mas, infelizmente, nunca se sabe. Ah, vamos escolher o cara que o público ama, né? Ah. Se bem que com... Que todo mundo vai olhar pra Priscila mesmo. Vamos escolher uma Abelard. Prefiro um artista confiável a um artista... E com razão. O projeto é arriscado o suficiente. Essas apresentações... Bem, varia. Em um bom dia, a praça mal pode acomodar a todos. Outras vezes, temos sorte se conseguir. Claro que tão... Eu com quem vai ser o provavelmente... Um amador. Será minha primeira vez trabalhando com ele. Um novato da trupe? De certa forma. Ah, pare de fingir que não sabe. É uma boa ideia. Duvido que tenhamos aplausos em pé, mas o Dudu me verá. E... Mas você fará um esforço, certo? Vou tentar. É... Vou tentar. Vocês ouviram o ânimo na voz dele, né? Certo. Consegui montar o... Parece assim. Preparado para mergulhar de cabeça em sua carreira. Podemos começar. Dei uma olhada no roteiro de... Bem, não temos tempo. Zoltan? O que está fazendo? A Pri me contou que vocês estão montando uma pressa. Não sou o protagonista. Aí pensei comigo mesmo. Antes raspar a barba do que perder esta. Conta aí, bruxo. Vai vestir meia calça e braguilha? Vamos, Geralt. Você tem que se concentrar antes de subir no palco. Boa sorte. Cara, anões são muito legais, cara. Quando se consegue fazer um anão bem feito, não tem como ficar ruim, cara. Olha esse cara, velho. Muito bom. Senhoras e senhores, cidadãos honrados da sagrada cidade de Novigrad, boas-vindas! Temos para vocês uma comédia sensacional. Chama-se Um Metamorfo Resgatado, o Triunfo do Bruxo. Os atores, o bruxo Geralt, como ele mesmo, Catarina, como a rainha, Léo Rib, como humilde servo, interpretando o príncipe, um veterano dos palcos de Novigrad, Abelard Rissa. E, como a princesa, a adorável trovadora com voz de rouxinol, Priscila. Precisava dessa introdução mesmo? Não podia só ir direto pra peça? Cara, esse é o grande público? Sei lá, 40 pessoas? Pô, pra uma cidade grande dessa é uma merda, né? Majestade, o caçador de monstros acaba de chegar. Respondeu a seu chamado e irá lutar. Faça que entre. Devo falar com ele. Mas antes, um vinho, para resolver toda a testilha. Bruxo, é deveras delicado o trabalho que terá, pois no banquete desta noite, um monstro aparecerá. Fique de guarda. Cuidado. Mate a fera quando a vir. Terá o prêmio sobre minhas melhores almofadas. Não irá resistir.
Matar a fera mais temível. Tudo minha espada corta. Eu não sei. Matar que é a minha vocação. O dinheiro não me importa. Que merda. Ele engoliu a isca, esse bruxo zombeteiro. Farei com que o jovem revele o seu rosto verdadeiro. Com o monstro revelado, eis que o bruxo avança. A fera ele matará, colocando a sua cabeça em uma lança. Ah, a minha garota terá pena do seu amor, essa fera. Mas pelo menos comerá um banquete antes de ter o que lhe espera. Um detalhe pra vocês, esse cara que apareceu aí, se vocês quiserem, volta um pouquinho o vídeo pra ver o rosto dele. Eu acho que já é a terceira ou quarta vez que eu vejo esse rosto no jogo. Pelo jeito, reunidos foram reutilizados e justos, os rostos dos personagens. Para celebrar, neste dia, o noivado da princesa. Porém, não vejo nem ouço nenhum monstro. Talvez ele se esconda no porão. Ou em licor fermentoso. E era a primeira opção, pelo jeito eu escolhi errado, então. Como é que eu ia saber minhas falas, cara? Será que eu tinha que ter olhado antes em algum lugar? Meu amor, há muito ocultamos as chamas do nosso belo amor. Por meses contivemos os nossos desejos ardentes. Esta noite, isso termina. Seja minha esposa, eis o meu pedido. Com isto dito, ajoelho-me como prometido. Ah, meu amor, sim, sim, sim. Espere, devemos brindar a este momento feliz com vinho. Senão uma maldição terrível pode estar no nosso caminho. Traição! Isso não é vinho! É uma bebida comprada! Os meus intestinos se contraem, parindo uma fera ingrata. Veja, não é um príncipe. É um dúplice impostor. Nossa. Se a moça o ama, parece que a perdemos. Que horror. Veja, bruxo, a fera que lhe falei, afinal. Usa a tua espada. Vai em frente com um golpe letal! Pare! Pare! Seja ele fera ou homem, é meu noivo, meu amado! Embainhem as espadas. Temem um dúplice e falta de neurônios. Mudar a sua forma não faz dele um demônio. Não é a carne que faz ser um monstro alguém. Mas um coração vil... Como o que este vilão tem? Bruxo, é verdade! As suspeitas deste maldito minaram a minha mente com este plano proscrito. O dúplice deve viver e com minha filha irá casar. Monstro ou homem, importa apenas que ela está a amar. Que este é o fim da nossa história. E eis a sua moral. Não é monstro quem pode mudar de forma, afinal. O bruxo é justo e do dúplice amigo verdadeiro. Ai, olha ele. Mas tu, jovem terrível, serás um prisioneiro. Guarda, chame a guarda. Removam o traidor já. Que merda, cara, se eu tinha achado ruim na Ei, primeira vez. Ouviram que eu a ordem da princesa? Venham aqui. Se eu tinha achado já bem ruim a Vamos parte. Vamos então, do... amigo. Para cima, para o palco. A parte do baile no Dragon Age. Joga o traidor desgraçado no calabouço. Foi muito pior. Não tema. No fim, todos viverão felizes para sempre. À noite, casaram-se o dúplice e a princesa. O coração do servo derreteu-se. Ele chorou com presteza. O Geralt ficou foda nisso também, né? No finalzinho, já tava até feliz ali,
rimando, pô. Dúplices na fogueira! Queimem todos! Eu vou enfiar uma espada nesse cara, se tiver essa opção. Chega disso, amigo. Não pode ver que é só diversão? É uma comédia. Um carniçal poderia ser o príncipe. Relaxa, pelo amor dos deuses. Ah, então talvez se eu tivesse marcado um drama, eu poderia dar galho aí agora. Comenta aí, cara, quem escolheu o drama, quais são as diferenças básicas. Não que eu esteja muito interessado também, né? Porque foi uma porcaria mal feita, mas... A única coisa que salva nisso daí é a Priscila e eu mesmo, né? O Geralt. Só os dois que atuaram bem, o resto... Que merda. Pelo menos deu resultado e a gente achou o Dudu. Geralt, você me reconheceu. Como o fez? Saudações, Dudu. Ouvi falar da lembrancinha que o filho da puta deixou na sua cara. Então, você sabe de tudo? Você viu a Ciri? Não. Ainda estou procurando por ela. Geralt! Sensacional! Você foi ótimo. Não rio tanto há séculos. O pessoal não acreditará quando contar. Explica uma coisa. Como você e Dandelion conseguiram desagradar o Helven, o filho da puta e a guarda do templo ao mesmo tempo? Não é como se fosse planejado. Eu sei que a Ciri voltou ao filho da puta pra te procurar. Como conseguiu escapar? Corri atrás dela tentando acompanhar, mas... Eu teria sido um fardo. Ela me chamou, me implorou que mudasse de forma e desaparecesse. Tentei encontrá-los, a Ciri e o Dandelion. Foi como se tivessem virado vapor. Temendo pela vida, mudei todos os dias. Sempre alguém diferente. Até considerei virar a Ciri para enganar os que a seguiam, mas... Calma, Maria Mole. Geralt, quando você viu a Cirila pela última vez? Hã? Faz um tempo, não faz? Faz tempo, sim. Pra mim também. Ela deve estar bem crescida agora. Dudu, faz um favorzinho pra gente. Mostre-nos a Ciri por um instante. Geralt? Mude. Transforme-se nela. Ah, que bizarro. É estranho. Vocês dois me olhando de olhos arregalados. Já deu? É. Deu. Péssima ideia. Não tá bravo comigo, não é, Geralt? Claro que não. Que alívio. E o Dandelion? Conseguiu encontrá-lo? Os caçadores de bruxas o pegaram, mas também tenho boas notícias. Achamos que podemos soltar o Dandelion. Só precisamos da sua ajuda. O que posso fazer? Assuma a aparência do Meng. Então vá e dê a ordem para transferir Dandelion para Oxenfurt. Vamos preparar uma emboscada em uma campina no caminho. Tiraremos Dandelion do comboio enquanto ele anda. Espera, não tão rápido. Como vou ser o Meng? E eu não faço ideia de onde Dandelion está preso. Escute, você consegue. Acham que Meng está desaparecido. Você pode inventar a história que quiser. Os meus rapazes e eu vamos ficar de tocaia na Ravina. Geralt vai se juntar a nós e vamos esperar o seu sinal. Mas como vou entrar em contato com você como Meng? Como avisar que o comboio partiu? Vai precisar dar um jeito. Vamos, astúcia é o seu apelido. Então, estamos entendidos? Dudu para a Ilha do Templo agora. Vou juntar o meu grupo e estaremos esperando por você, Geralt. Sim, encontro vocês na Ravina. Opa, espera, calma. O que vem depois? Espero que não pensem que continuarei como Meng, vivendo como Chapelle, queimando hereges aqui e ali para manter as aparências. Não. Quando terminar, esperamos vê-lo no Alecrim e Tomilho, onde nos encontraremos. Encher a cara como gambás. Então, combinado? Vamos trabalhar. O bom é que ele não espera a resposta, né? Nada mal, nada mal mesmo para sua primeira vez. Só alguns tropeços menores. O que você achou da performance, em geral? Duvido que o público tenha entendido tudo. Mas isso é de se esperar. Mas estou contente que os trovadores espalharam a notícia.
Foi um público e tanto. Você estava certo em botar Abelard no papel do príncipe. É provável que Maxine tivesse aparecido bêbado como um gambá ou esquecido da estreia. Aqui está a sua parte. Devo admitir que o seu estilo de atuação, bem, ele é bastante... minimalista. Você estudou em algum lugar? Em Caer morrem. O mínimo de expressão significa maior efeito. Obrigado pelo dinheiro. Cuidem-se. Geralt! Só o diálogo de sempre. E cadê a senhorita que já sumiu? Vambora então. Então, no próximo a gente vai resgatar Você viu as pobres mulheres que fugiram de Velen? Né? E tinha uma mulher falando aqui me atrapalhando. Mas então nesse vídeo aqui era só isso. Valeu, até o próximo.